seguindo aí a coletiva de imprensa, brincadeira, porque não tem nada disso, aqui é tudo na hora, tudo mambembe, tudo aqui, ó, olha só quem tá gravando, ó. Funcionário das organizações Sepúlveda, tá bem alimentado? Paulo Cabral, pra ir da Ruca, se inscreva lá pro meu canal. Ó, já fez a propaganda. Tá bem alimentado, filho? É, tô, só comi só uma salada. Organizações Sepúlveda mandando bem. É o Pederneiras. Marketing, finalmente isso marketing aí. Falando com a gente, senhor Renato Ferri. Opa, isso aí. Por favor, se identifique melhor. Bom, sou o Renato Ferri, sou o gerente de marketing da Royal aqui para o Brasil. É isso, simples. Simples e o melhor de tudo, depois de anos, sim, conversa comigo, a gente agora, claro que você não tava lá, né? É, não tava, eu tô recente, eu tô há 8 meses na marca. Então. Tô com medo de... E eu tô muito feliz, cara. E parece que foram 4 anos, tanta coisa que a gente fez, tá na locomotiva, né? Tá na locomotiva, mas tô bastante feliz. Muito obrigado pelo convite. Imagina, prazer, prazer. Obrigado pelo convite. Imagina, prazer. Muito obrigado mesmo. Eu tô aqui a convite da Royal Enfield Brasil e aqui no Festival Interlagos. E é o seguinte, quero bater um papo com você. Eu já apertei o Patinho, seu Patinho. Seu Patinho, você chamou. Como é que você fala, galera? Seu Patinho, falou que ele colocou ele com 80 anos. Seu Patinho. Renatão, é o seguinte. Legal. Apertei o Patinho. Você falou com ele, perguntou, fez as perguntas ácidas pra ele. Suco da informação. Como você então tá mais fácil. Seus colegas. Isso, boa. Então, assim, legal. Me fala um pouco do marketing. O marketing da Royal, e aí eu vou dar o meu ponto de vista. Tá bom, o marketing claro. Da Royal nesses primeiros 7 anos. Da marca, se não me engano. Sim. 7 anos, desde 2017, a marca está no Brasil. Desde esses primeiros 7 anos era muito focado nos. Não leva pro coração. Sim. E o UP, a galera. Arquitetos, gente, sabe? A galera mais de coque, a galera com roupa de lenhador, sabe? Aquela galera mais camisa de flanela, né? A galera mais de UP. Só que a Royal entendeu que, nesse decorrer dos anos, que é a galera normal que gosta, velho. Sim. Gente da gente. Gente da gente. É. Vamos dizer que a Royal é uma marca popular, sim, que não é. Sim. Mas são pessoas normais, não precisa ter coque no cabelo, vestir roupa de flanela. Sim. Não precisa ser yuppie e ir pra chás e lançamentos de quadros. Vocês entenderam isso. Eu tenho percebido isso, eu falei os últimos 7 anos, mas os últimos anos, 2, vocês já entenderam que o posicionamento da Royal aqui no Brasil é muito bem visto por todo tipo de pessoa que tem a condição de comprar uma Royal. Sim. Eu sei que agora o foco é no cliente, mas fala aí, você, Renato Ferri, qual a sua percepção do que você quer atrair de público para a Royal e apresentar o produto? Tá, legal, não, legal, legal você falar isso, Chico. A nossa marca é uma marca inclusiva, né? Até pelo nosso posicionamento de preço, né? Então a gente tem só as motos mais acessíveis, mas a gente entrega uma coisa além do custo-benefício, a gente entrega todo esse senso de comunidade, de pertencimento da marca. E não é que eles falam, ah, é determinado público, 1 ou 2, tudo, a gente entrega para todo mundo. Quem quer uma moto de entrada, tem a Hunter, quem quer uma Cruiser, a gente tem a Supermeteor que a gente lançou, quem quer uma moto Café Race, a gente tem agora cada vez Shotgun, que acabamos de mostrar aqui em primeira mão. Cada vez mais a gente tá ampliando a linha de produtos. E no marketing, o que a gente está querendo fazer, né? Qual que é a minha ideia para a gente fazer no marketing? É estar com a proximidade do cliente. A gente quer estar próximo do cliente. Vocês viram que a gente fez agora a live da Supermeteor. Lançamento. O lançamento da Supermeteor foi uma ideia que a gente teve. Exato. De fazer isso. A gente colocou a divulgação do preço em primeira mão lá na live. Nem os jornalistas sabiam, então a gente até falou, né, com os jornalistas. Então o público soube do preço da moto junto com os jornalistas, que era grande novidade. Todo mundo queria saber o preço, né? E antigamente... Rolou até bolão. Ah, quanto que vai custar essa moto e tal? A gente lançou para todo mundo. Antigamente, né? Vocês chamavam os youtubers, influenciadores, jornalistas, vocês colocaram antes do concessionário. Isso, isso. Antes de todo... Não, e não, o concessionário não sabia, é verdade. Se você falasse com o concessionário, ele não sabia. Todo isso mundo, é respeito. Ninguém sabia. É, isso exato. É respeito. Porque a gente quer estar com essa proximidade do cliente. E pra tudo. Você vê que na live a gente abriu até coisas assim que eram críticas da marca que a gente tinha lá. Sim. Pô, demora de vir de moto pra cá, lança lá fora e demora aqui. A gente falou por que que demora, né? Todo o processo de homologação. Ah, a questão de pós-venda, que a gente tá ampliando toda a parte de pós-venda. Então a gente tá no momento agora de transparência da marca e o posicionamento que a gente quer colocar na marca é isso. É estar próximo do cliente e mostrar todo esse pertencimento de Royal Enfield, que é aquela sensação que a gente quer deixar nos clientes de pertencer a essa marca. Pô, eu tenho uma Royal, não é só o produto, não vou usar pra me locomover. Eu pertenço a uma comunidade de proprietários que faz o ride, que veste a roupa da Royal, que faz tudo tudo que vem em volta do produto. É isso que a gente quer colocar agora. Cada vez mais trazer os produtos novos que vão vindo. Então a Royal lá fora tá avançando bastante no lançamento de produtos. Então vocês viram agora que a gente lançou Shotgun, esse ano vem Himalaia. A gente vai ter outros produtos pro ano que vem que eu não posso falar ainda aqui, senão se eu falar eu tenho que te matar.
Mas... É, não, mas olha, sério, não precisa matar, não. É, olha lá. Vem, ó, deixa eu falar. Sabe o que que vem? É, pode matar, você fala, não. Olha lá. Vem a versão tipo Scrum do motor... bastante coisa nova. Do motor 450. Talvez venha essa aí, tá? Tipo a Scrum 411, mas com motor 450. Talvez venha um outro aí. O que eu aí posso falar é que não, depois da Shotgun e da Himalaia, os lançamentos não param por aí. Vão vir novidades e o ano que vem vai ser bastante coisa. E a gente vai manter essa política de cada vez na próxima, de mostrar as novidades, manter o preço competitivo e convidar as pessoas para conhecer a moto dos nossos concessionários. Vocês viram que o Gabriel acabou de apresentar aqui, que a gente vai ampliar de 25 concessionárias para 41 agora no começo do ano. E a ideia é depois chegar cada vez mais, estar próximo das pessoas aí. Mais uma coisa que eu queria que você reforçasse. Ao longo do Brasil. Que eu falei com a diretoria agora sim, mesmo, sim, que eles me reforçaram uma coisa que o Patini falou, o senhor Patini falou. Seu Patini. Então, eu quero que a galera chame de senhor Patini. Senhor Patini, tá bom. E aí é o seguinte, me reforçaram o seguinte, Chico, presta atenção. A gente está ampliando a capacidade de manutenção das plataformas. Fala um pouco disso, sim, né? Sim, Patini, verdade. O senhor Patini, ele falou isso aqui, falou isso comigo, mas eu acho legal você reforçar isso pra aí galera que tá chateada porque não consegue, tem que ficar com um agendamento de 30 dias. Você viu que o Gabriel mostrou no primeiro slide dele, não sei se você viu na apresentação, é muito importante aquele slide, são cinco pilares que são de crescimento da Royal no Brasil. Um deles é o pós-venda. Um é marketing, que é o que você está falando agora aqui, é um do pilar de crescimento, a gente tornar a marca conhecida. O outro é o pós-venda. Então, e além da ampliação de concessionárias, é trabalhar muito esse pós-venda, você ampliar toda a parte de serviço, de peças, é um foco da marca, a direção da empresa está com esse foco e as pessoas, o público nosso em casa, pode esperar que vai ver melhorias vistas nesse processo também de pós-venda. É um fato, é um não fato. É promessa, é não. É um fato, tá? É um fato. Claro, fala. Olá. Vira para você. Ele está se levantando o dedo. Vira, vira. Fala aqui para mim. Não, eu queria aproveitar para perguntar. Bom que estamos entre amigos aqui, vai, assim, é isso. Uma coisa que eu queria saber, diga. Quando houve aquele problema antes do remate, sim, muito problema, principalmente... Eu não estava aqui, eu não sei muito sim, detalhe, mas não, do você histórico. Não sabe. Sim. Você sim. É aquela história, né? Você pegou o passivo, sim, o ativo sim e o passivo. É. É, que teve todo aquele problema antes do remap e tal. Infelizmente, aquilo criou uma imagem de fragilidade, de não robustez, sim, melhor dizendo, das motos da Royal Enfield. E muita gente, e eu me incluo nesse muita gente, estou sendo muito sincero com você, ainda tem um pouco dessa percepção de que, porra, a moto é muito bonita e tal, mas ela é durável. É, não, não digo, eu digo, o conceito de qualidade para mim é uma coisa muito sim, ampla, sim, porque sim, eu sou sim professor, então. Sim, claro. Mas eu digo, focando durabilidade mesmo, robustez. Né? O cara anda sabendo que não vai quebrar, não vai ter problema. Eu acho que assim, conversando. Como é que vocês estão trabalhando? Como eu tô novo na marca, eu peguei todo esse histórico de conversas isso, e ouvindo que tanto produção, consumidor e tanto dentro de casa. O que a produção fez para melhorar isso e sim, como o marketing está passando isso? Então, vou respondendo a sua pergunta. Né? É isso. Com posicionamento, como marketing. Como marca, a gente vai fortalecer cada vez, assim, o produto vistosamente tem um salto de qualidade gigante nos primeiros produtos da Royal, isso eu falo porque os clientes me falam, eu tenho conversado muito com os clientes, então o Chico falou, tô rodando as concessionárias, tive agora recentemente num evento que a gente fez de carros clássicos em Águas de Lindóia, conversei com as pessoas que são proprietários, eles falam, cara, é a moto, tem qualidade, rodei 50 mil quilômetros com a minha Himalaia, eu tô adorando, nunca deu problema, tudo, então o salto de qualidade é buscado pela empresa hoje, então todos os modelos, os novos lançamentos cada vez mais estão sendo buscando essa qualidade no produto para que sim, né, seja um produto confiável que você possa utilizar sem problemas, né? Então com a garantia, a disponibilidade de peças, tudo aquilo que o Patini já falou aqui, o seu Patini, o senhor Patini já falou para o Chico aqui, que é essa parte de busca de pós-venda. Nós como marketing a gente quer demonstrar isso, e o nosso convite que a gente faz para os clientes é conheçam a moto, né, cada vez mais fortalecer a comunidade. Então é importante a gente estar aqui hoje tendo essa conversa porque vocês são a interface nossa com os clientes, né? Eles procuram muito vocês às vezes para perguntar, pô, essa moto legal, dá problema, quebra, vou ser confiável, como é que eu vou gostar dela? Então a gente quer deixar com essa transparência que eu falei aí no começo da nossa conversa, para mostrar que a moto sim, agora ela é capaz, agora ela, né, ela tem essa qualidade de construção e ela entrega toda essa parte de, da gente, alguém falou aqui, essa parte de qualidade pro cliente, e no marketing a gente quer mostrar isso. Então o que a gente convida também é as pessoas a testarem a moto, fazer um test ride no concessionário, buscar comentários também nas redes sociais, isso é muito legal, eu acompanho muito as redes, né, acompanho
os conteúdos de vocês, o que as pessoas comentam. Às vezes tem alguma pessoa falando, ah, eu sei o que, essa moto não... Sem, às vezes, mesmo sem saber, né, sem ser proprietário, fala alguma coisa mal ali, por exemplo, fala, ah, essa moto não tem qualidade e tal. Vem alguém embaixo que é cliente e fala, não, eu tenho uma Himalaia, eu tô rodando ela 50 mil quilômetros, nunca deu problema, isso aí é preconceito, testa que não é assim. Então a gente tá transformando um pouco essa ideia aqui para que as pessoas sim confiem na marca e possam adquirir a Royal Enfield sem problemas, com garantia, com disponibilidade de peças e com tudo. Então a ideia nossa é cada vez mais isso, é a transparência com o cliente e tá próximo do cliente, abrindo as coisas todas que a gente tá fazendo, como a gente falou agora. Estamos expandindo a concessionária, estamos ampliando a parte de pós-venda e o marketing. É isso, tá bom? Você respondeu a pergunta? Respondeu. Beleza. Bom, falamos aqui do início, a mudança. Sim. Eu quero te parabenizar também por você botar a cara. Obrigado. Poxa, naquela obrigado live mesmo, obrigado. E que o Cabral disse que... É. Fala aí, Cabral, você disse que não foi uma live, né? É, foi uma live gravada. Foi uma live, não, eu vou... Mas assim... Vou discordar. Foi uma live... Eu defendi. Foi uma live, mas a gente fez valendo, só teve um delay de 10 minutos do que foi para do que rolou. Por eu quê? Eu defendi. Porque é pra não ter queda de energia e o sinal que tava na concessionária. Pô, foi então, a primeira vez. Então, cara, a gente fez a live valendo. Mas foi valendo, foi live. Foi a primeira vez. Pode ver, Renato, que eu dou até umas radiadas aí na hora de falar. Mas tá tudo certo. Porque é live. Foi a primeira vez, Renato. Pô, desconta sim aí. Pô, o Cabral é chato pra caramba. Primeira vez. Eu ainda falei isso no meu vídeo. Pô, parabéns. Mas imagina, se estamos fazendo a live, cai a internet, vocês vão falar, olha, a Roy, cara, começou, já caiu a internet. 7 anos de Royal, nós nunca vimos um gestor de marketing falar com as pessoas. Não, não, Cabral, pô, a gente tem que sacanear, que a gente não pode perder a piada, né? Com certeza. Não pode perder a piada. Não, mas pra, é gente, seguinte, pra gente é uma felicidade estar com vocês juntos, porque a gente quer isso. A gente tá junto. Somos, você botou a cara. É o que você falou, somos ali consumidor, é gente da gente, e a gente quer estar próximo. Vocês também, que faz toda a parte de conteúdo relacionado ao meio do mundo do motociclismo, a gente quer estar com essa proximidade. Poxa, vamos conversar, vamos falar o que é legal, o que é melhoria. Porque tem melhorias também. Pô, isso aqui pode ser uma melhoria, que nem você falar, isso aqui não tá legal, isso tá bacana. Então a gente quer cada vez mais estar próximo. Um desafio grande do marketing que a gente tem é, porque o pessoal dentro do mundo do motociclismo conhece a Royal Enfield. A Royal Enfield hoje tem esses desafios da gente falar da qualidade e tudo, mas conhece. Como que a gente fura essa bolha e pro público em geral a gente apresenta a marca, apresenta os nossos valores, né? A pessoa que nunca ouviu falar de uma Royal Enfield, mas conhece umas outras marcas de moto e saber da nossa história. É isso que a gente quer fazer agora. O próximo desafio do marketing é isso. Então cada vez mais a gente vai fazer ações de grande público pra gente apresentar quem somos a Royal Enfield, toda a nossa história, né? Que é desde 1901, a marca mais antiga em produção contínua até hoje. Quando eu conto essa história para as pessoas que não conhecem a marca, eles ficam meio admirados com a nossa história. Isso é legal, que é um desafio que a gente tem no marketing também, e eu quero fazer isso. Quando eu vim para a marca aqui, quando eu estava na outra marca, com alguns redes de relacionamentos e amigos, eu falei, ah, tô indo para a Royal Enfield. Muitos falaram, o que é Royal Enfield? Não conheço. Aí eu falava a história e eles falaram, nossa, que legal que você está indo, e o desafio é bacana. E a gente está num momento agora importante de virada, né? De crescimento. Exato. É isso. Aí agora, pegando esse gancho do crescimento, foco no cliente, ampliação de rede de concessionárias, ampliação de atendimento com os elevadores, mecânicos, etc. Concorrência. Sim. Vocês têm a faca e o queijo na mão. Vocês têm produto que atende ao público que, sim, não tem grana para comprar uma Harley Davidson. Sim. Para comprar uma Triumph. Hoje uma Harley... Eu vou falar porque pra mim não tem esse negócio. Você vai manter sua ética, mas eu não tenho compromisso com essa marca, não. Então é o seguinte. Hoje uma Harley Davidson de entrada custa 120 mil reais. Sim. Uma Triumph, como a Bonneville, eu tenho a Interceptor. Sim. A Interceptor... Ela é melhor do que a Bonneville, porque ela a Bonneville, ela tem mais, obviamente, gente que é, calma, vira aí, Cabral, vira, não, Cabral, tá bom, calma, deixa eu me corrigir, tá bom. Cada um tem as suas particularidades. Eu digo que ela é melhor pelo custo-benefício, Cabral. Pode me interromper, Cabral, porque aqui a gente é esculhambado mesmo. Olha, são públicos-alvos diferentes. E a Royal identificou um nicho de mercado, um segmento de mercado que estava desassistido, tá? A Royal identificou um segmento de mercado que estava desassistido e criou produtos para atender esse segmento de mercado. O público da Royal Enfield não é o mesmo público da Harley Davidson, mas é um público relevante que queria um produto com essas especificações e não tinha. Então hoje ela identificou um nicho de mercado e passou a atuar. Nossa, eu tô no meio aqui da conversa com eles. Eu discordo totalmente, mas eu também discordo. Discordo. Sério mesmo? Eu fico feliz. Não,
não, é sério. Vocês nunca viram. Você viu aqui, tudo ao vivo aqui. Olha o que é a Roy. Mas é isso mesmo, é aleatório. Vai vendo a Roy. É aleatório. Mas acho que a de concorrência, você falou, eu queria falar uma coisa importante. A gente está num momento que acho que na nossa faixa de preço, que a gente está entregando a qualidade e o pertencimento da marca, nenhuma marca faz isso. Acho que você falou outras marcas aí de segmentos superiores. Vamos falar de preço, qualidade é o preço. Sim, mas... O preço é imbatível. Mas se você tem o preço, mas não tem qualidade e a moto não entrega, você não adianta só o preço. Só o preço, você tem outras marcas que também entregam preço. A gente não é só o preço que a gente quer entregar. A gente quer entregar um custo-benefício bacana, mas a gente quer entregar o além. Né? A gente quer entregar um produto legal e a gente quer entregar isso que eu falei, que é todo esse pertencimento, toda essa cultura que a Royal Enfield traz. Desde que o caboclo entra lá na concessionária. Isso, a concessionária é diferente, nossa. Sim. Você entra numa concessionária de uma outra marca e na nossa, você sente que já tem aquela diferenciação da concessionária. Ele vai comprar roupa, exatamente. Ele vai comprar cueca, meia. Isso. Você lembra que eu falei pra você que a Royal trabalha o sentido de pertencimento? Sim, a gente fez uma live sobre isso. É o pertencimento, exatamente, é o falou bem. É isso. Mas aí, vocês é isso estão aí. O Paulão falou certo. Deixa eu só me corrigir, então. É o pertencimento então. Que a gente quer trabalhar. Isso é muito vivo, assim. Poucas marcas conseguem. Você, como do marketing, sabe isso, que é a Love Brand, que fala, né? Aquela marca que a pessoa chega a tatuar a marca no corpo. É, bota cueca, bicho. Não é? Você tem algumas marcas aí de Coca-Cola, McDonald's, Apple, que a pessoa chega a um nível de tatuar a marca no corpo. A Royal, ela chega num nível de as pessoas têm uma paixão pela marca, né? Pro bem e pro mal também, então a gente tem que sempre andar na linha, de ter essa paixão na marca. E a gente quer trabalhar isso, a gente como marketing é um ouro isso, né? É uma virtude e a gente quer vocês expandir têm a isso, né? Na mão, é vocês isso, sabem é disso. Isso. Aí voltando, então o Paulo Cabral me puxou minha orelha, por isso que é bom. Você nunca fez uma entrevista tão aleatória. Aleatória. Você fala aqui, fala, mas assim que é bom. Assim, mas é uma conversa. É assim mesmo. Boa. É o seguinte, eu preciso me corrigir. Eu tenho Intercept, eu não quero dar uma de fanboy. Quando eu falo que é melhor, na questão do custo-benefício. Sim. Entendeu, Cabral? Entendeu, Renatão? Sim, custo-benefício. Hoje, uma Bonneville, ela custa o dobro de uma Interceptor. A diversão é a mesma. É. Então, eu vou ter menos eletrônica, eu vou ter uma Interceptor que tem ABS nos dois canais, ela me atende. Ela é uma moto que ela custa metade do preço, sim, de uma Triumph. Você viu a nova Interceptor, agora já tem algumas melhorias. Ainda não fez isso que a gente fez. Já tem farol de LED, roda de liga. Pneu sem câmera. Todo... Isso, exatamente. E o motor Black Engine. É, mas o banco, bicho, eu boto a capa da GV Banco, está resolvido. A minha foi assim. E é o seguinte, eu preciso fazer esse adendo. E essa correção. Eu não acho a Bonneville melhor, muito superior. Sim. Mas ela tem um custo-benefício. Agora deixa eu puxar para cá, para a gente não ficar falando de corrente. 120 mil de uma Harley Davidson. Eu sou raleiro. Sim, tenho paixão. Sim. É, tem uma Interceptor. Triumph. O que vocês estão pensando para pegar aquele caboclo que não aguenta mais pagar caro por uma Harley Davidson e que tem esse mesmo ecossistema, cueca, meia, baralho? O que você está pensando? Eu sei que você não pode falar tudo, mas você está no olho daquele caboclo dizendo, vem da sua Harley, pegue, compre uma Royal por sei lá, menos de um terço do preço, e você vai ter a mesma diversão. É, eu acho que o que eu comecei a falar aqui na nossa conversa foi isso. Nossa marca é a marca inclusiva. Então a gente é amplo para todos os públicos. Seja aquele público que tá órfão, que o queijo na mão. Super Meteor, é o público que tá órfão de uma moto que era uma moto cruiser, como a Harley que você falou, e aí não tinha a possibilidade de pagar o preço, e aí tinha que recorrer ao mercado de usados. Às vezes o mercado de usados é ruim, porque você vai pegar uma moto de segunda mão, não sabe a procedência. Você tá de olho nesse público? Você tem isso, super, esse público faz. Mas tipo, quando você vai pra reunião da galera, você fala assim. Não sei se você vai responder isso. Você bate, rapaz, a gente tem que arrancar o market share desses caboclos aí. Não, na verdade não. A gente não é que a gente tá falando. Vamos tirar o público de um. O que a gente fala, a gente faz é, a gente tem que oferecer o nosso produto, a gente tem que oferecer a nossa proposta de valor da marca e para todos esses públicos. Esse público é um público que tá um pouco órfão. Às vezes não tem a condição de comprar uma moto desse tipo zero quilômetro, recorria dosada, tava órfão de outras marcas aí, por exemplo, aí que você tinha ali, a marcas custom, que no passado ofereciam, as marcas japonesas ofereciam motos aqui custo, e hoje mais. Não tem mais. Acabou. Esse produto chegou para esse cara. Então, e chegou o produto, como vocês falaram, com qualidade e que entrega. Então a gente convida todo mundo aí que tá assistindo a testar o Super Meteor. Todo mundo que anda, a moto é bonita, vendo. E acho que todo mundo falou assim, a moto parece maior ao vivo do que na foto. Todo mundo falou isso pra mim. Sim. Mas você andando nela, você consegue atestar a qualidade dela, né? O motor, a parte do torque, a posição de pilotagem. Quando eu apresentei na live, você lembra lá que eu falei, foram todos os materiais usados no Super Meteor são premium. Então é a moto nosso top de linha. Então você tem os comandos ali, não é mais de plástico, os comandos são de metais. Metal. Poucas motos hoje oferecem os comandos de metais, pouquíssimas motos. Ali não tem. Só no segmento maior. Ali então não a nossa. O material é bom, mas não é de os metal. Os comandos são de metais mesmo, metal polido, não é pintado aquela parte. Então realmente a Royal está procurando mostrar nos produtos agora que deu esse salto de qualidade e é oferecendo um produto premium para atingir todos esses públicos. Pegando esse cara que tá órfão também, que às vezes queria uma cruiser ali, uma custom, e não tem ali a disponibilidade financeira de embarcar numa moto mais cara. Por fim,
vocês apresentaram a Shotgun. Sim. Eu preciso fazer duas perguntas de expectativa do meu público. Sim. Shotgun nas concessionárias e Himalayan 450. Eu, sim. A minha intenção, assim, meu desejo, minha expectativa total é que vocês têm que, como a gente fala na Bahia, vocês têm que brocar. Brocar, sim. Vocês têm que brocar com a Himalayan 450, sim. Porque vai ser o divisor de águas. Sim. A Super Meteor, na minha opinião, vai ser a moto do ano. Sim. Eu já falei desde o ano passado, será. Mas a Himalayan vai ser o divisor de águas. Sim. Porque vocês vão pegar um público que não tem moto nessa categoria pelo preço que vocês vão oferecer. Sim. Fala dessas duas, por favor, pra gente fechar. A Shotgun que a gente trouxe aqui, não é um lançamento oficial da Shotgun ainda, como eu fiz bem enfatizei ali na apresentação. A gente quis mostrar ela como em primeira mão, porque a gente não sabe quando a gente vai lançar ela, vai depender muito de homologação. Você já falou isso com o senhor Patini? Senhor Patini. Você já perguntou isso. E aí depende de homologação, da parte de produção da própria moto. A gente quer fazer quanto antes, né? Nos próximos meses aí, já fazer esse lançamento oficial, aí falando preço, versões, chegar na concessionária. A gente não sabe ainda, estamos desenhando toda essa estratégia, mas a gente quis trazer em primeira mão para o pessoal mostrar. Mas as duas motos, tanto a Shotgun quanto a Himalayan, vão chegar esse ano, é a nossa expectativa. E como você falou, a gente tem bastante expectativa com todas as motos que a gente lança, mas realmente a Himalayan é uma grande expectativa, porque todo mundo fala que está ansioso com a moto. Quem andou com essa moto ainda, né, a gente teve algumas pessoas que mandaram lá, que a gente mandou lá para fora e andaram com essa moto, falou que é um salto de qualidade. Isso que a gente está falando de salto de qualidade é gigantesco, é olhos vistos. Não, não é uma moto que se enquadra em qualquer moto hoje da Royal Enfield. O painel ele é todo LCD, você configura, você coloca ele digital, o GPS, mas a própria suspensão, tava falando, eu acho que foi com o Seco que foi para lá, ele falou que ele saltou uma pedra desse tamanho com ela lá e ela conseguiu, e ela foi capaz. Então, de novo, essa é uma moto com que aí você também tem esse outro público, que tem as Big Trails lá, que você vai ser uma moto que vai ter um custo-benefício ótimo, né, que vai ser um custo dentro da nossa linha de preços aí da Royal Enfield, e vai entregar a capacidade de quem quer fazer um off-road também, ou um on-road, uma moto capaz, que é o dobro de potência da Himalaya atual, enfim, é uma moto que, não vou dar spoiler aqui de todos os características dela, todo mundo já sabe, mas a gente tá muito ansioso com essa moto, que vai dar uma sacudida no mercado também, e a gente espera poder lançar ela o quanto antes, para que as pessoas possam testar. Mas, Renato, o que eu tenho visto? Eu preciso agora apertar você. O que eu tenho visto é que vocês estão atrasando por questões de logística, que todo mundo está passando por isso. Sim. Por isso que você coloca um talvez. Galera, ele está falando muito talvez. Então, assim... Eu gostaria muito de afirmar. Eu queria lançar a Shotgun agora. Sei, mas né? Assim, a galera... Pra gente é... O pessoal pode reclamar. Você ser transparente. Demora, tudo. Transparência é essa. As pessoas reclamam. Poxa, já lançou faz um ano lá na Índia e tal, mas a gente tem uma cadeia toda de homologação aqui. A homologação no Brasil, inclusive, alguns mercados aqui no Brasil, usa homologação de fora. Se você pegar a Argentina, por exemplo, usa homologação na Europa. A gente tem que fazer uma homologação aqui, que já toma alguns meses. A gente tem toda a questão também de logística, né? Tem que vir os kits para Manaus, de Manaus tem que vir para o Brasil. Então, todo esse tempo leva um tempo para chegar. E a gente quer, obviamente, como marca, eu como marketing, a gente quer lançar o quanto antes para oferecer o produto aqui, né? E a gente está reduzindo um pouco esse tempo de lançamento aqui. Mas se a gente não conseguir... A gente já tô botando a gente. Sim, tá dentro de casa. Aqui se tá a gente não conseguir trazer esse ano... Fala só, gente. Não é doido. Vocês vão dar um feedback pro público? Vamos falar, a gente tipo, tá claro. Não ficar no ar. A gente tá claro. A gente, assim, o que a gente pode falar oficialmente, o que a gente pode falar é que esse ano a gente tem que lançar Shotgun e Himalayan. Agora, vai depender. Eu acho, pelo que eu estudo muito o mercado, problemas logísticas, geopolítica, o bicho tá pegando, ano com o maior número de eleições no mundo, cara. Sim. Tensões. A rota tá complicada. Sim. Tem os rutis lá. Tem os rutis ali no Mar Vermelho, que pois tá difícil ali. Também o meu público, ele é um público que saca dessas coisas. Sabe como é que é isso. Então, assim, minha aposta, eu acho que vocês não vão conseguir botar pra vender. Vamos apostar. Mas eu acho que você lança. Tá bom, é o que a gente quer. Eu posso prometer. Nossa intenção é isso. Se fatores externos não deixarem, poxa, deu sei o quê, teve os rutis fechados. Pode acontecer. Vocês vão dar o feedback pra galera. Mas a gente vai falar, lógico, a gente vai deixar claro pra vocês. É isso que eu acho legal. O que eu falei no começo também. Hoje a gente tá com a política de transparência. Fala real. Porque tem muita ansiedade, Renato. É isso, eu sei como é que é a ansiedade, mas fica, aguardem que vem bastante novidade boa. Vocês viram que a gente fez com a Shotgun, a gente colocou, fez com a Shotgun aqui, né, e fez com a Super Meteor, que a gente fez a live, lançou pras pessoas. De primeira mão, a gente vai fazer com todos os lançamentos a partir de hoje. Como marketing, a gente quer ter essa proximidade e transparência, que é o que você falou. Pode contar com a gente, pode me cobrar. Você Renato, já tem meu contato direto. Já tem o contato dele. Já me cobra. Senhor Renato Ferri. Isso aí. Obrigado viu? Pelo tempo. Obrigado, cara. Obrigadão mesmo. Espero que tenha gostado. Espero que tenha gostado da Shot. Convido a todos a conhecer. Quem for vir aqui pro Festival Interlagos, também não sei quando que você vai colocar no ar esse vídeo, mas. Amanhã. Então já dá tempo ainda. Convido. Ah, e lembrando, a gente vai fazer um ride. Eu achei legal de os falar. Mil caboclos aqui. Bom, a gente quer bater o recorde de Royal da
da história, em 123 anos de história, nunca se juntou tanta Royal Enfield junta. Nem na Índia. Nem na Índia. O recorde da Índia é 857 motos. Será que tá lá no, tá lá no, naquele livro, não posso falar o nome, que tá gravando, mas tem um livro dos recordes lá. Eu soube que tem mais de 1000 cadastros. Tem mais de 1000 cadastros. Exatamente. A gente separou 1000 ingressos para as pessoas, então quem ainda não retirou, consegue retirar, mesmo se for de outro estado, você que segue aí o Chico e é de outro estado, venha para São Paulo, no próprio sábado, dá para retirar na concessionária de São Paulo, só trocar 1 quilo de alimento pra gente ajudar o pessoal do Rio Grande do Sul. Sim. Pega o ingresso, curte o dia aqui, chega de manhã aqui, curte o sábado, às 5 da tarde a gente sai pro ride aqui no autódromo. Estarei lá. Vai ter oportunidade, você é o convidado nosso, vai ter oportunidade de estar aqui no Templo do Automobilismo com a gente. Valeu, Renatão. Tá bom? Obrigado. Tall.